Bom dia, a gente agora vai entrevistar a Pró Paula sobre o papel dela aqui na escola. Qual é o seu papel aqui na escola? Olá, bom dia, sou a Pró Paula, coordenadora da Escola João Duarte Guimarães. E qual é o papel do coordenador na escola? Bom, o meu papel na escola é coordenar os professores. Então, todas as aulas que vocês assistem na sala de aula, a Pró Paula primeiro olha o planejamento, dá dicas de planejamento, corrige o planejamento, corrige as atividades que são passadas pelos professores para vocês. E depois aqueles alunos que estão com dificuldade, a Pró Paula chama a família para poder saber o motivo da dificuldade, tentar ajudar, né? Vocês lá em São Santos, sou Manoel Conceição Ribeiro e hoje a gente está aqui na escola do Dr. João Duarte Guimarães para mostrar como está a reforma nesse tempo pandêmico. E vamos perguntar a várias pessoas que trabalham aqui na escola sua opinião. Olá de novo, estamos aqui com o Pedro e ele vai explicar a opinião dele que tem aqui na escola sobre a reforma nesse tempo pandêmico. Pode falar. Bom dia, alunos. Foi um ano difícil para todos. Só vamos escutar vocês, alunos, professores, funcionários que trabalham. Foi um ano muito difícil, 2020, mas até aqui nós temos vencido essa guerra e vamos vencer essa batalha, né? Olá, meu nome é Ingrid. Hoje eu vou fazer uma entrevistinha rapidinho aqui na João Duarte. E eu vou fazer umas perguntinhas rapidinho aqui para o aluno. Olá. Como é o seu nome? Meu nome é Breno. Quantos anos você tem, Breno? 13 anos. Que série você é? Sétimo C. Breno, se fosse para mudar algo aqui na escola, o que você mudaria? A organização na área da merenda. E o que você acha dos professores? São ótimos. E você acha o que dos estudos? É bom? Ótimo? O que você acha dos estudos? Muito bom. Então, assim eu finalizo a entrevista aqui de hoje.